eu vou. Então vamos lá, pessoal. Já estou preparada. Que mergulho gostoso! Nossa, amiga, essa água tá muito boa, muito boa. Eu acho que eu também vou curtir. Então vem, amiga, vem. Eu acho que eu vou ficar aqui no barco mesmo. E aqui tá bem legal também. Olha só, que top. Olá, galera, como está aí? Tá pegando um bronze? O sol tá bem quente? Ah, então eu vou me divertir aqui com vocês. Muito bom, Ken. Você nem imagina. Ah, eu acho que eu vou ali na lancha ali com a... Como é o nome dela? Eu não sei o nome dela. É Tony. Ah, eu vou ali com a Joana. Não vou com a Polly, não. Vou com a Joana ali. Oi! Eita, a lancha deu um capote. Oi, pessoal. Eu também quero participar. Tá tão legal. Elsa! Muito bom. Vem, amiga. Vem também. Tá muito bom essa água. Tá top demais. Tá muito divertido. Mas não se esqueça de proteger a pele, hein? Tudo bem. Oi, pessoal. Cheguei. Eu também. Vou ficar por aqui no barco, porque eu estou meio cansada, eu tenho que trocar de roupa. Eu acho que eu já vou entrar na piscina, mas eu tenho medo, vou de boia. 1, 2, 3 e... Rápidos, né? É sobre. Deixa o seu like, se inscreve no canal, gente, porque vai aparecer mais vídeos. Não se esqueça de ativar o sininho das notificações e até os próximos vídeos. Tchau!